Esse calçamento já estava parado há muito tempo, mas devido à demolição que ia ter lá dos casos da Lucina, foram suspensos. Então não tem nada a ver com esse problema político aí que está vendo cada campanha que vem. E também tem outro lado da coisa também, tem esses sinais aí também. Então nós não vamos colocar esses sinais também, não. Muito tem que esperar passar as eleições e vai inaugurar sabe, dia 10 casos, dia 3 de março. Bem lembrado, porque era de manhã, você já ia votar, vira aqui junto, é muito tempo. Já é outra coisa, que aquele eu já conheço muito tempo, já tem outro mais moderno que aquele. Tem outra que você passa na rua, assim, tem um ressalto, assim, dá um sinal, você para. Esse aqui já está ficando, já. Ultrapassar antes de chegar. Então, eu acho que está aí, está aí. Do seu lado, você Mas está sendo um negócio meio enrolado aí. Muito obrigado pela parte. Agradeço a parte, Vossa Excelência. É isso mesmo, eu tinha até esquecido da sinalização. Está aí, em plena execução. E tão certo período eleitoral, não podia estar sendo feito. Então, as coisas estão mal explicadas. Eu acho que é incompetência, porque isso já era para estar em andamento, a usina já era para estar com as ruas pavimentadas, é o que eu gostaria de ver, né? Quando votei aqui, inclusive, defendi muito essa questão de usina, que usina, vereador Carlos Ney, sempre foi muito esquecida, né? Ali, sempre muito deixado de lado, e a gente quer que a usina Santa Isabel melhore a condição de vida dos seus moradores. Excelente. Pois não, vereador. Você mais tempo também licitando aí a iluminação do primeiro que é o Max, né? Só poderá ter isso depois dele, já foi listado, mas, inclusive, aprovado nós, vereadores, né, a pista de skate, que é um sonho para tirar aquele transtorno que vem ocorrendo na praça ali, né, que as pessoas não têm onde praticar seu esporte. O local que estão utilizando é ali. Então, é o seguinte, segundo a lei não é permitido obras que licitaram antes do período eleitoral, elas poderão, entendeu, doutor Paulo, só executar. E as, infelizmente, que foram licitadas nesse período, ela não pode ser iniciada enquanto terminar é o período eleitoral. Só agradeço a Deus. Fez aqui o... Pois não, vereador Márcio. Deixa eu dar um pouquinho também nessa discussão aí. No início das suas falas, você disse que ainda não viu, você não quis falar país, que na casa não temos líder do governo. Mas, pelo que eu estou vendo, o vereador Caio podia subir. Vereador, que sem constrangimento, mas do jeito que Vossa Excelência defende, igual seria lá, a usina Santa Isabel precisa de orçamento. Se eu falar que ia para o cabo de período eleitoral, olha só quantas obras que nós falamos aqui que está sendo executado no período eleitoral. Entendeu? Então, eu vou falar com Vossa Excelência. Se fosse o Samuel Júnior que estivesse aqui, eu poderia ser o único. Eu bati no peito e falava, ó, eu sou o líder do governo. Por quê? É do meu partido. É só vereador. Ô, vereador, só um minuto que eu vou fazer esse último. Seria, para o vereador Márcio, uma honra para mim ser ouvido a prefeita, que hoje a prefeita é elogiada até pela oposição. Então a gente fica feliz de ver a pessoa falar comigo, vereador Márcio, com todo respeito. É verdade isso? Eu escutei isso agora. Eu não posso estar prefeito, mas também tirou o chapéu pela administração do prefeito. Eu escutei isso, meu. Eu não é a droga que esse moço está usando. Eu tenho conhecimento, mas existe a lei, e a lei tem que ser cumprida. Se a prefeita iniciar uma lei que não pode, uma obra que não pode, agora vai ser penalizada. Então, vereador, seria uma